Fala, galerinha do canal. Rapaziada, olha aqui com quem eu tô, rapaziada. A Kiara do Esquece Bucânio, rapaziada. Kiara aí, pra quem não conhece, ela é mãe da a nossa falecida Atena, rapaziada. Nossa Ateninha. É eterna, nossa gordona, rapaziada. Nunca vai ser esquecida. E a Kiara tá prenha de novo, rapaziada. Agora nos primeiros dias do ano, tá vindo aí a cria da Kiara e do K2 de novo, rapaziada. Olha o tamanho que tá. Tá muito larga, sempre muito linda a Kiara. Gorda. Dependendo de quantas fêmeas dá, rapaziada, eu vou ter que ficar com uma fêmea, com certeza. O Diogo já falou em vídeo que vai me dar de presente, mas eu pretendo compensar, rapaziada. Porque nossa parceria é forte, eu e o Diogo, rapaziada. É uma parceria de anos. E é só projetinho top que sai, rapaziada. Kiara representa demais. Kiara que também é sobrinha do Taurus, rapaziada. Tudo família. Ninhada 2022, rapaziada. Kiara e K2. Só os monstrinhos. Vim aí visitar o Diogo. Tá dormindo. Já sequestrei a Kiara já. O gordão tá ali. E tem também uma tricolor, rapaziada, que eu vou gravar pra vocês também. Muito linda. Que é também do Esquece Bucânio, rapaziada. Lembrando aí, quem não for inscrito, já vai lá fortalecer lá, rapaziada. Gordona, vem cá, vem. Olha só o porte, rapaziada. Sou apaixonado na Kiara. Vi ela bem pequenininha, filhotinho. Tem quase a mesma idade do K2, rapaziada. Eu tava com o K2 filhotinho lá quando o jogo passou com ela, bem filhotinho. Dá pra mim isso aí. Ô, Brai, traz a pequenininha ali. Sim. Kiara, aqui, ó. Sai daí. O que tá comendo aí? Aí, rapaziada. Cadela com porte de cachorro. Gordão tá ali, rapaziada. Tô com uma saudade do gordão. Tentar dar um passeio com ele curto aqui. Kiara. E o Joe, Kiara. Rapaziada, vou estar deixando aqui o link do canal, rapaziada, do Esquece Bucânio. Pra quem, se alguém tiver interesse aí nos filhotes da Kiara com K2, rapaziada. Se tiver disponível aí, vai estar aí o link do canal, rapaziada. Chama o Joe lá. Converso com ele lá que talvez alguém pode garantir aí um machinho ou uma fêmeazinha aí desse casal que é muito lindo, rapaziada. Kiara e K2. E o Braio Batman. Traz ela na guia aí, tá te puxando já. Aí, rapaziada. Outra criazinha do Esquece Bucânio aí. Que cadelinha mais linda. Como é que é o nome dela, Brian? Pérola. É muito linda. Olha que cor, rapaziada. Olha que pintura de dog. É uma pérola. Aí, rapaziada. Olha a cor do olho. Não sei se tá focando direitinho. Rapaziada, a mãe dessa cadela aqui, ela tem heterocromia, rapaziada. Ela tem um olho de cada cor. Então tem tudo para passar na genética. Pérola. Olha só o porte.
Então eu solto ela no negócio? Não, não, não solto. Eu não consigo correr atrás dela. Olha a pintura, rapaziada. Muito linda. Focinho curtinho. Olha a cor do olho. Muito linda ela. Nosso handler, o Brian. Paradinho aí, Brian. Aí, rapaziada. Querido, esquece Buchanan. É pesado, rapaziada. Kiara, vamos pra dentro. Tomar uma aguinha. Vida bem sedentária, rapaziada. A Kiara é aqui, toda mimosa. Tem todo o dengue. Não deixa ela subir assim, Brian. Por causa da barriga da Kiara. Ui, Kiara. Largura, rapaziada. Eu tenho que sufocar? E o Diogo? Tá dormindo, né? Sem vergonha. Rapaziada, quem não for inscrito, se inscreve no canal. Deixa o like aí, rapaziada, pra essas princesas. E é nóis.